taquicardia, ó, batimento do seu coração, né, Vinícius? Pensando que ele é um paciente comum, né? Aqui que a gente tem que falar pra ele antes de começar o exame? Fica quietinho, parado, sem falar. E mais o quê? O que eu tenho que avisar o paciente? Que pode dar dor. Isso, vocês estão escutando o que as meninas estão falando, gente? O que as meninas falaram aqui? Pode causar desconforto, dor. Eu vou precisar palpar o seu osso e pode causar dor. Se doer demais, você me avisa. E esse dói mesmo. A acrômio não dói, doeu. Quando eu palpei, não dói. Mas esse aqui dói. Então tem que avisar, tá? Importantíssimo. Aí você como médico, é o ideal, senta com a cabeça virada pra cá, você direciona aonde. Ó, por que eu tô aqui? Pra ficar do lado Do direito. lado, exatamente, Sofia, esse é o raciocínio. Parabéns, eu tô aqui pra ficar do lado direito, tá? Então, ó, licença, aqueço minhas mãos, higienizei minhas mãos, tá tudo limpinho, tá? Se doer, você me avisa, tá? Ó, vem aqui na fúrcula e tenta achar o quê? Ângulo de Louis, ou articulação manubro external. Tá vendo? Mas o problema é que, tá vendo? Esse ângulo não é fácil de achar. Eu acredito que tá aqui, ó. O problema é isso, esse ângulo não é fácil de achar. Aqui tá em nível de quê? Segunda costela. Isso, segunda espaço. costela. Não, é segunda costela segunda mesmo. costela. Gente, o ângulo de Louis fica no nível da segunda costela. Então, logo abaixo do ângulo de Louis tem o quê? O espaço intercostal, tá? Ó, primeiro, então esse é o primeiro, aqui é a segunda costela, aqui é o segundo, terceiro, quarto, aqui já fica mais difícil. E aqui provavelmente é o quinto. Mas o quinto eu não consigo palpar aqui. Por que eu não consigo? Por que eu não consigo palpar o quinto aqui? Expectativa, é a anatomia. As costelas. Elas se encontram. Isso. Se você olhar o seu botonete, as costelas se encontram nesse finalzinho. Então você não consegue palpar espaço aqui, você só consegue palpar espaço aqui. Então aqui eu tô palpando só osso e a cartilagem, né? Então, ó, aqui tá mais ou menos o quinto, esse é o quarto. Aqui tá mais ou menos o quinto. Então, outra dica que é a mais fácil de vocês palparem. Se vocês quiserem vir direto aqui e fazer essa técnica, fica mais fácil. Você vai tentar achar o apêndice tifoide ou processo tifoide. Então, vem aqui no abdômen dele, vai palpando até você sentir um degrau. Lembra da costela que a gente tinha que sentir um degrau aqui? Aqui a gente tem que sentir um degrau também. Aqui, ó. Aqui o degrau. Depois você palpa em você, Essa tá? é a forma mais fácil? É a forma mais fácil. Você acha o apêndice tifoide, coloca aqui no espaço. Então, esse espaço aqui, ó, que tá... Mas aí você vai na linha axilar, tá? Aqui, na linha axilar, abre isso. A costela abre e você toca no espaço. Então, aqui, ó. Aqui eu tô conseguindo encontrar esse buraco, esse vale. Esse vale é o espaço intercostal. Aqui, ó, quinto espaço intercostal. Aqui, ó, bateu, ó. Esse é o quarto, esse é o quinto. Bateu. Coincidentemente bateu. Às vezes não bate. Porque isso aqui não é uma medida precisa, tá? Mas até que aqui você não precisa de uma precisão 100%, não. Até porque em mulher também é bem difícil. É mais por causa da difícil, mama, né? por causa da mão. Então, vocês entenderam? Vai pelo apêndice tifoide, gente. Eu entendo. É difícil palpar costela assim. Não é fácil. Palpar costela, não. Palpar espaço intercostal. Não é fácil. Então, pelo menos, qual que é a missão de vocês? Tentar achar o processo tifoide. Achando o processo tifoide, você vai encontrar o quinto espaço intercostal com mais facilidade. E aí, qual que é a outra referência que você precisa para o ictus? Linha. Isso. Aqui, ó, metade da clavícula, acrômio, incisura jugular, tem que ser a metade dessa medida aqui. Aqui tá o meu ponto que eu preciso achar, igual coordenada, abscissa e ordenada, né? Então, aqui tá meu ictus. Aqui, ó. Vai, testa. Se tá com dúvida, vira dos dois lados para achar o lado que tá mais potente, que tem diferença, e coloca no lugar onde você marcou. Enquanto você tá ouvindo aqui o tum tá, todo mundo ouviu o tum tá? Todo mundo tem que ouvir esse tum tá. Enquanto você tá ouvindo o tum tá, o que você tem que fazer? Medir o pulso radial. Medir o pulso radial. Então, o que coincide com a pulsação? O tum ou o tá? B1. O B1 é o quê? Tum. O tum, exatamente. O tum que coincide com o pulso radial. Se o B1 está coincidindo com o pulso radial, automaticamente o Vinícius está com ritmo regular. O termo, para você depois ficar no prontuário, ritmo regular em 2 tempos, vocês vão aprender isso. Bulhas normofonéticas.